Estamos ao vivo para mais um episódio de Arena, do Arena Crítica, aqui no Facebook e no YouTube do Portal Crítica. Eu me chamo Daniel Prestes e hoje eu estou aqui na companhia de Lânia Azevedo. Tudo bom, amiga? Tudo bem, Daniel? Oi, pessoal, boa noite, bem-vindos a mais um Arena Crítica. E a gente está com um convidado bastante especial, né? Mega especial, Daniel. O professor Wellington Fajardo. Tudo bom, professor? Muito obrigado por aceitar nosso convite. E já dê já suas primeiras palavras aqui. Eu que agradeço, Daniel. Agradeço a vocês por ter me convidado. E é um prazer, né? Depois de alguns anos, 2 anos, né? Que eu estive aqui pela última vez. Estou aqui vindo num programa para a gente poder falar de futebol, que a gente gosta de falar o tempo todo, né? A gente vive isso. Com certeza. E a gente está aqui à disposição. E, professor, para a gente poder começar. Fala um pouco sobre o seu início, como é que foi para o senhor poder ser introduzido no futebol. Eu costumo dizer que todos nós aqui tivemos aquele gatilho, entendeu? Para poder começar a gostar de futebol, começar a acompanhar, começar às vezes por outro esporte. Como é que foi esse seu início? O início, assim, eu sempre fui em movimento, né? Sempre fui um menino muito que não parava quieto, né? Então, eu jogava bola, jogava todos Já era goleiro desde lá? Não, não, não. É muito engraçado. Você me fez lembrar os amigos meus lá da minha terra, que eu sou da cidadezinha de São João do Pompeceno. Tinha 20 mil, 18 mil habitantes, né? Porque eu saí de lá com 15 anos para fazer teste. E aí é muito engraçado, né? Porque eu comecei a jogar todos os esportes, tinha aptidão para todos os esportes: handebol, basquetebol, voleibol, futebol. Como eu te falei, era movimento, né? E aí eu comecei a jogar muito cedo, né, no gol lá, com 13, 14 anos, e eu nunca era titular, entendeu? Porque eu sempre jogava nas categorias maiores, né? Então os goleiros, eu já participava dos times amadores, né? E eu tenho uma curiosidade muito grande que os meus amigos perguntam, sempre falam assim: quem foi que te descobriu como jogador, né? Todo mundo, alguém descobriu, o Richarlison, o Romário, tal. Ninguém me descobriu, não. Eu que cheguei no meu pai um dia, falei para ele assim: "O pai, arruma um teste para mim aí." Falei: "Mas como, meu filho? Você reserva nos times todos aí?" O pai já deu aquela moral. Eu nem sabia que você jogava bola. Disse: "Não, pai, eu sou reserva porque eu tô jogando no time amador lá, mas eu sou titular, né, no sub-13, no sub-14. Arruma um time para mim. Faz esse favor para mim e tal." Aí ele tinha alguns contatos no América Mineiro, né? E aí falou: "Então tá, você quer fazer o teste mesmo?" Eu falei: "Eu quero fazer o teste, faz esse favor para mim e tal." Aí ele arrumou, aí eu fui fazer o teste no América dia 14 de fevereiro de 1978, onde eu entrei no futebol, fiquei 10 dias no América Mineiro, fui aprovado. Tava quantos anos, professor? Eu estava com 15 anos. 15 anos. 15 anos. Saí de São João do Pompeceno, cidade de 18 mil habitantes, fui para Belo Horizonte, a capital. Fiquei lá, fiz um teste de, né? Fiz o teste. E é o mais engraçado é o seguinte: porque naquela época, diferente de hoje, eram cartas, nem as pessoas não tinham telefone. Então, quando eu cheguei, Não dava para mandar um DM no Instagram, né? nada, nada. E quando eu cheguei com a documentação que eu tinha sido aprovado lá na cidadezinha de 18 mil habitantes, todo mundo falou assim: "Ah, como que se reserva? Ele foi aprovado, e como assim?" Tal, que eu fui lá por sub-15, né? Então, assim, aí eles só acreditaram mesmo que eu tinha sido aprovado na América quando eu fui e não voltei mais, né? Porque ele sumiu da cidade, então quer dizer que ele foi aprovado mesmo. Então, o que que acontece? O que que eu vejo? Um exemplo, né? Talvez tinham até muitos goleiros melhores do que eu na minha terra, entendeu? Mas ninguém tinha mais vontade do que eu. Ninguém tinha o sangue no olho que eu tinha, ninguém tinha a faca nos dentes que eu tinha. Eu não via na minha cidade nenhum futuro para mim, entendeu? E eu tinha já meus ídolos, né, como goleiro: Leão, Valdir Pérez, Raul. Então, assim, eu cresci intrinsecamente, né, com esse objetivo: você é um jogador de futebol. Eu sabia que dependia só de mim. Então, nem sempre, né, você vê uma cidadezinha de 18 mil habitantes, o pessoal assustou. Como que, vamos lá, vou citar até uns nomes aqui: como que o Bezerra,
que é filho do Bezerra, que jogou no Mangueira aqui. O filho dele é muito melhor do que o Wellington e não joga. Como que o Dante, o Deco é filho do Dante, que era o goleiro do Botafogo lá? Como que fulano de tal é o filho do goleiro do Operário lá? Não for o goleiro. E o Wellington, que é filho do motorista do DR, virou goleiro do Cruzeiro, virou goleiro do América. Está entendendo? Então, tipo assim, comparações, né? Existe a comparação, principalmente no interior, né? Porque eu não tinha, dentro da família, principalmente pai de pai. Meu pai era motorista do DR, né, Departamento de Estrada e Rodagem, minha mãe era dona de casa. Então, assim, não tinha ninguém na família que era como os meus amigos tinham, que os pais foram goleiros, né, os avós foram goleiros. Eu não. Eu fui. O senhor estreou a modalidade de futebol na sua família, né? É, exatamente, exatamente. É isso mesmo. É, assim, foi uma coisa mesmo de, primeiro, vontade de vencer na vida, né, vontade... de acreditar em mim, né? Eu acho assim, a gente toma muito não na vida, entendeu? Muito não. E cada não que eu tomava, eu queria mostrar que eu era capaz. Desde moleque eu era assim, 11, 12, 13, minha vida foi uma vida assim de muitos nãos, entendeu? E eu sempre tive uma personalidade muito forte. Eu sempre estava, é aquilo que eu quero e eu vou atrás. E assim, eu, logicamente, eu devia ter pouca técnica, mas eu fui melhorando minha técnica, fui vendo outros goleiros, fui aprimorando alguma coisa. Então, assim, aí eu fui para o América e dei minha vida lá no América, né? Dei minha vida lá, fui lá com 15 anos. E, logicamente, se eu virei um goleiro que eu virei, né, jogando 80 partidas no Cruzeiro, 158 partidas no América, disputei a Série A de Brasileiro, Libertadores, minha estreia foi contra o Barcelona, no torneio de Palma de Mallorca, eu devo ter alguma qualidade, né? Senão eu não tinha virado goleiro. Né? Professor, foi um choque de realidade assim que o senhor chegou no América? Porque o senhor falou que antes o senhor vinha, tipo, jogava lá com os times da sua cidade, futebol amador, aí do nada tá na base de um time, tipo assim, da capital importante. Tipo, é um choque de realidade, tipo, o treinamento, a rotina, tudo isso? Completamente diferente. O treinamento específico, né, que a gente não tinha lá no interior, né, e outros tipos de situação. Só que acontece? Um menino de 15 anos, você faz uma viagem, entendeu? Ali você veste um personagem, entendeu? Se eu fosse lembrar o que eu era lá em São João do Pomuceno, eu tive que botar, estufar meu peito, eu sou goleiro do América agora. Eu tenho uma responsabilidade aqui, essa responsabilidade boa. É tudo que eu queria, eu não tinha oportunidade, eu não queria ser. Eu tentei lá, na minha terra. Meu pai me botou para trabalhar numa mecânica, comprou a máquina da datilografia para eu poder trabalhar na contabilidade. Eles tentaram tudo lá para mim, assim, né? E eu falei, não, cara, eu vou jogar futebol. Futebol estava, né, na sua veia. Não tem jeito, futebol estava na sua veia. Estava na minha veia, estava no meu sangue. Assim, eu era aí, né, amigo? Não tem jeito, né? Eu era um sonhador. Na verdade, assim, eu era um sonhador, entendeu? Porque, como eu te falei, na minha família, não tinha ninguém que jogou futebol, né? Como eu te falei, relatei, meu pai era motorista, minha mãe era dona de casa, não tinha nenhum laço de nenhum ex-atleta na família. Seu pai gostava, pelo menos, de futebol? Flamenguista, nossa senhora. Doente. Não, doente. Meu pai... Assistindo o jogo, gostava. Eu tive, assim, um incentivo do meu pai, por ser flamenguista, né? Eu sou Flamengo, era Flamengo, porque agora é profissional, né? Eu não perdi um jogo Flamengo da época de anos 70, eu lembro da estreia do Júnior, estreia do Cantarelli, estreia do Zico. Então, assim, meu pai me incentivou muito para o futebol, porque não tinha televisão também, não, era tudo na rádio, né? Então, eu ficava lá escutando os jogos do Flamengo na rádio, Rádio Globo, Rádio Tupi, e com aqueles que morreram, você vai lembrar, Jorge Cury, Valdir Amaral... Só as lendas. Lenda, né? Eu lembro muito daquela turma. Então, assim, o meu pai me incentivou muito por ser Flamengo, por gostar de futebol, mas não tinha aptidão de ser um atleta. Professor, mas lá no América Mineiro, que o senhor foi considerado o melhor goleiro, foi Sim. correto? Como é que o senhor enxerga isso de um menino desacreditado, até pelos pais, chegar lá, conseguir a profissão e ainda ser considerado o melhor goleiro da temporada? Então, assim, tudo era um sonho, né, meu. E como assim, a partir do momento que eu surpreendi não só a minha família, mas também os meus amigos e tudo, que eu virei um goleiro, eu tive total apoio dos meus pais, né?
total apoio. Tudo que eu precisei dos meus pais, eles me apoiaram a partir do momento que viram como eu estava obstinado a ser um atleta profissional. E aí o que aconteceu? Eu comecei a construir minha história, né? Eu fui da seleção mineira, sub-20, depois subi profissional do América, né? E fiquei no América, joguei 158 jogos pelo América. E foi considerado, em 1985, disputando com João Leite, que era o goleiro do Atlético e da seleção brasileira, com Luiz Antônio e outros goleiros, eu fui considerado o melhor goleiro de Minas Gerais. E logo em seguida, no outro ano, eu fui vendido. Porque naquela época existia a lei do passe. Não sei se vocês lembram disso. Existia uma lei do passe. Por exemplo, você fazia um contrato de um ano e o seu passe pertencia ao clube. Sim. Se o clube não renovasse com você, você ficava parado. Era como um escravo. Tipo assim, você é nosso aqui se você não quiser sair. Você só saía mediante a compra do seu passe. Um exemplo. Então, sim, eu fui vendido para o Cruzeiro por 400 mil cruzados. Em 1986, em julho de 1986. Depois de ter feito umas três campanhas muito boas no América. E aí eu fui para o Cruzeiro e joguei 80 partidas no Cruzeiro. E fui campeão mineiro, fui vice-campeão da Supercopa da Libertadores e disputei vários campeonatos da Série A do Brasileiro. E foi assim a minha trajetória, de muita luta. Aquela vizinhança, aqueles amigos que zoavam com o senhor. Quando o senhor foi para o Cruzeiro, qual foi a reação deles? Mandaram alguma mensagem? Não, né? Não tinha mensagem na época, né? Mas eu consegui pegar um pouco dessa zoação, pois é, né? Nas férias. Mas quando o senhor chegava nas férias? Chegou a voltar para a cidade, para recrutar o pessoal? Sempre, eu voltava sempre. Não era tão fácil, eram 7 horas, né? De ônibus, né? Só que o que acontece? Fisicamente, o cara, quando você vai para um time como esse, eles já começam a ver que fisicamente você está diferente. Você cresceu mais do que seus amigos. Você já postura, né? Você pratica esporte diariamente, aí já viram, pô, realmente, ele é um atleta hoje, né? Porque a gente não tem músculo, não tinha musculatura, não tinha treinamento, não tinha nada, né? Então, quando eu cheguei, aí os caras já viram até a evolução, que a gente vai jogar pelado com os amigos, né? Rapaz, aí os caras falam, rapaz, mas não é que esse cara era bom mesmo? Não dava nada por ele. Olha aí, né? Ele chegou, né? Rapaz, chegou, tá lá, né? Rapaz, não é... É porque, na verdade, assim, né? Ninguém esperava. Ninguém esperava que... Como eu te falei, falando sério mesmo, ninguém esperava que eu poderia virar um jogador de futebol, porque tinha outros goleiros na época lá muito melhores que eu, isso aí, com certeza. Ó, você que quer participar com a gente, que eu tô vendo aqui que tem uma galera aqui no YouTube, no Facebook, manda mensagem pra gente, que a gente vai estar encaminhando aqui pro professor Fajardo, tá bom? Vem fazer esse programa aqui conosco, né? Não, Nani? Com certeza. Agora é o seguinte, professor, o senhor teve identificação com a América Mineiro, com o Cruzeiro. Eu gostaria que o senhor tentasse separar, entendeu? Essas duas identificações com esses dois clubes, assim, as diferenças, entendeu? Uhum. O que foi que o senhor achou único em um e em outro? Assim, são vários aspectos, né? Eu joguei no América de 1978 a 1986. Foram 158 partidas como profissional. Mas se pegar a categoria de base, tudo foi quase umas 400 partidas, entendeu? Então, eu tenho uma identificação muito forte com o América, porque eu saí menino naquela época, com 15 anos de idade, era muito difícil, assim, tudo era difícil. Então, eu me formei o segundo grau no América Mineiro. Eu morei nas concentrações no América Mineiro. E assim, eu tive muita educação, né, por parte dos diretores da época, de orientação de atletas, ex-atletas. Então, a minha formação como homem também, o América participou muito. O América é um time assim, que preza muito por esse aspecto social. Entendeu? Então, eu tive a sorte de estar no América e fiquei no América até 26 anos de idade. E com o Cruzeiro já foi uma coisa assim, eu fui para um time grande. Aí já foi uma dimensão assim, eu jogava para 3 mil pessoas. No Cruzeiro eu joguei para 110 mil pessoas. Eu fiz uma semifinal de Libertadores contra o Nacional de Montevidéu, 110 mil pessoas. Eu fui a final de 70 mil pessoas. Então assim, muda a ficha, entendeu? Você joga, naquela época, o Cruzeiro é grande mesmo. Como entendeu? É que era isso aí? É imenso. Jogar para 110 mil pessoas. Qual é o clima, né? Como é que...
que fica. Imagina, a cabeça. Tipo, esse jogo decisivo de Libertadores, tamanho de gente. Como é que olha? Eu vou te falar duas situações, por exemplo. Vou falar duas situações. O jogo de ida foi contra o Racing lá. Entendeu? No Avejaneda. Avejaneda. Nossa, acho que, lá na Argentina. Na Argentina. Deu 50 mil pessoas. Eu lembro, assim, nós tomamos um gol no finalzinho. Era eu, Ronaldinho, Heraldo, a defesa. Gilmar Francisco e Vladimir, aquele ex-Corinthians. Eu lembro que eu estava nessa distância aqui com o Vladimir, pedindo uma orientação para ele ir para lá. Ele não me escutava. Tamanha o eco do estádio. E aí, zero catimento mesmo? Não, é difícil demais. Não. Cara, tudo. Tipo assim, eu vou te falar. É diferente. Eu aprendi muito, né, jogando essas Libertadores contra os argentinos. Eles são muito inteligentes, assim, sabe, picar o jogo e tudo. E no jogo de volta foi 110 mil pessoas. Né? Não, no jogo de volta, a final foi 80 mil pessoas, nós empatamos de 1 a 1. E a mesma situação, assim, a gente não conseguia conversar. Você não consegue conversar. Quando você vê. Olha só, presta bastante atenção a uma coisa que eu vou falar para vocês aqui. Quando você vê um treinador com 60, 50 mil pessoas gritando para dar orientação, você pode ter certeza que o cara não está ouvindo. Ele não está entendendo. Ele pode entender o gesto. Só faz mas positivo. Não chega, mesmo, né? Não chega nitidamente o que, que o cara está falando. O gesto, sim. Mas a fala, que eu citei esses dois jogos, né? Lá em Avejaneda, né, contra o Racing, e esse jogo lá contra o Nacional de Montevideo, da 110 mil pessoas, da semifinal. Então, quer dizer, se eu conversando a 2 metros com o Vladimir, ele não me escutando, você acha que um treinador que está lá na linha lateral, lá, uma instrução, ele pode falar que se você não escuta. Então, assim, são certos bastidores, né, que eu posso te falar como treinador e como atleta. Não escuta. Por mais que você fale, o jogador não escuta. É difícil, tipo assim, eu fiquei imaginando o seguinte cenário. Tipo, o senhor esteve lá dentro como goleiro e, como o senhor disse, o senhor também teve essa mesma experiência como treinador. Sim. Estádio lotado, uh-huh. Entendeu? Toda essa atmosfera. Uh-huh. E o quanto é complicado no jogo decisivo, tirando esses dois aspectos, assim, separando esses dois aspectos, onde é mais pesado? É quando você está dentro de campo ou quando você está lá, no comando técnico? Ah. Onde é que pesa mais? Ótima pergunta. Onde é melhor você estar dentro do campo? Porque lá eu posso decidir como goleiro. Certo? E já como treinador, você tem um método. E o método, ele tem que ser passado para quem está jogando. Então você espera que aquele método, que a plataforma, as transições, as fases sejam feitas no momento certo. Então você, que eu acabei de fazer o curso agora da CBF, da licença A, eu falei muito isso lá, tinha muito assim, queira ou não, eu estou no futebol há 44 anos, não sei mais nem menos que ninguém, só que eu tenho as minhas convicções, entendeu? E eu falei muito, tinha muitos meninos novos lá, que acham que tem domínio do jogo. O treinador não tem domínio do jogo. O jogo passa pelos pés e pelas mãos dos atletas. Você vai até a letra M. A partir dali quem decide é os atletas. Entendeu? Você pode mexer numa coisa, na outra, fazer mudar uma plataforma. O que eu vi agora, tipo assim, na Copa do Mundo, a plataforma defensiva era um 5-4-1 na hora que eles faziam. Entendeu? Aí quando atacava no 4-3-3, 4-2-3-1 e tal. Você coloca ali, mas tem uma pessoa que vai desenvolver aquilo ali. E como nós estávamos falando aqui a respeito do gol que se tomou, eu duvido que o Tite, na hora que ele botou o Fred e botou o Casemiro, ele deve ter falado que não sai da frente da zaga. Não saia, falta 4 minutos, segura ali. Eu duvido se o Tite não falou isso para o Fred. Mas e o ímpeto do atleta? Acabou ele indo e deu no que deu. Né? Uma série de fatores. O que eu quero dizer com isso? Você, treinador, não tem controle total sobre o jogo. Você tem a responsabilidade de assumir uma derrota, de não ficar apontando que esse errou. Você sabe que o jogador errou. Você sabe, muitas vezes, que você falou para o cara não fazer, o cara fez. Mas você não pode expor o atleta. Mas você sabe. Entenda como que são as coisas. E você vai sofrer aquelas críticas todas, mesmo
tendo a convicção, a certeza, junto com a sua comissão técnica. Muitas vezes já aconteceu do auxiliar técnico, pô, você está tomando tanta pancada aí, e você avisou 300 vezes, hein, que não era para fazer aqui. Eu falei, mas são ossos do ofício. Então, assim, tem esse bastidor, que é importante a gente conversar sobre isso aqui, Daniel. Sim. E, né, que é um negócio, assim, a gente fala sem filtro, né? Falar o que é verdade. Né? A gente não tem controle, muitas vezes você avisa, alerta. O time perde e o culpado é o treinador. Entendeu? Afinal, né, torcedor ele não quer saber disso. Né? Ele até mesmo não entende, ele quer ele quer o resultado. Critica o técnico, o jogador. E o senhor falou que, como o senhor já foi jogador, quando um atleta erra naquele erro assim que decisivo mesmo para o jogo, o senhor tenta lembrar, nossa, mas quando eu era jogador, eu fiz esse erro também, eu vou passar. Ou o senhor é daquele que mete a bronca mesmo, fala, corrige? Como é que o senhor age nessa situação? Eu acho assim, enquanto a fumaça fogo. Enquanto não acabar o jogo, você tem que dar moral para o seu atleta. Você tem que ir ali, não é hora naquele momento de você nem dar uma dura no cara, nada. Você tem que o tempo todo, porque o cara trabalha físico, técnico e emocional ali. O cara já sabe que errou. Você ainda vai, porra, dar uma dura no cara ainda. Você pode chamar atenção, falando, atenção aí, mas na próxima você vai acertar. Continua firme, entendeu? Então, poxa, é uma obrigação do treinador, eu sou um líder ali. Agora acabou ali, vamos para o intervalo. Aí eu vou dentro do cara. Ali aquele ambiente, nosso, fechou a porta. Igual assim, eu trabalho muito com os atletas, sim. Eu protejo eles o tempo todo. O tempo todo eu protejo os atletas da questão externa. Mas entrou lá dentro, meu filho. Ali o corpo. Por quê? Poxa, eu vivo, eu e a maioria dos treinadores, vive 24 horas. Você assiste os adversários, você passa tudo do adversário, você faz o que quer. E às vezes por um erro, exemplo, um local que a gente viu muito isso. Por exemplo, a primeira faixa de campo, que é o primeiro terço do campo, ali você tem que jogar sem risco. A defesa tem que jogar sem risco ali. Aí você vê um lateral dando uma caneta ali, poxa, você treina o tempo todo para jogar sem risco, aí o cara rouba numa caneta do lateral e faz o gol, poxa, é falta de responsabilidade, não é? Então eu já vejo que o senhor já deve ser aquele estilo de treinador que não gosta da saída de bola ali direitinho. Ou então tem ponderações, tem jeito de sair. É, exatamente. Eu acho assim, eu acho que futebol hoje... Porque a gente vê muita seleção jogando dessa forma, né? Tipo, risco. A Espanha do Luiz Henrique era assim. A própria seleção brasileira do Tite também, a gente via ali dentro da área, no terço defensivo. Sim. Tipo, o Brasil tocando bola com o adversário marcando pressão, entendeu? De bloco alto. Isso. E... Eu acho que a gente tem que contextualizar. Sim. Contextualizar. Exemplo. Como que eu agora aqui, né? Tô há 2 semanas. Como é que eu vou botar meu time em risco numa saída... com risco no Nacional, se nem os jogadores se conhecem direito. Agora, se é um trabalho de 3 anos, opa, já dá para a gente fazer isso nesse momento. Já tem tempo, né? Isso. Entendeu? Sim. Mas, nesse momento, como que eu vou fazer gol difícil demais, rapaz? Fazer gol, o troço mais difícil que tem é fazer gol. Agora, você vai entregar uma... A paçoca desse jeito, né? Você está entendendo? Então, acho que você tem que contextualizar, né? Saber em que momento... Eu estou no time, eu tenho jogadores que façam essa saída. O campo permite que eu faça essa saída, porque o campo, às vezes, importante se torna um adversário mesmo. Nessa saída. Se o gramado está legal, né? Isso é importante. Né? Isso é importante mesmo. Muito importante. Então, são esses detalhes. Olha só, professor, tem aqui um dos nossos. Nos torcedores que estão acompanhando aqui no Facebook, o César Alfaia. Ele está lhe mandando aqui um boa noite. Boa noite. E também está mandando um bem-vindo aqui pro senhor, desejando muita, muita sorte nessa caminhada do Nacional no Barezão da Imprensa. Se quiser mandar um oi também pro César, Alfaia. César Alfaia? É, Alfaia aqui. Eu acho que eu tô tudo certo, né? Mas muito obrigado, poxa. É muito bacana assim, a gente estar tá, né, recebendo esse apoio. Né? Eu agradeço muito a pessoa ter essa atitude, né, de desejar boa sorte. Isso é bacana o mundo de hoje. Essa assim, proximidade é importante também. Né? Assim, quando é alinhado, né, o torcida com o time. Com certeza. E hoje a gente, até aproveitando, né,
para falar sobre isso, né? É, a torcida do Nacional é o nosso principal aliado, tá? Eu o 12º jogador, né? Hoje eu falo isso todos os dias, eu falo isso todos os dias lá com os jogadores, com a, diga-se de passagem, com o nosso presidente, que é o senhor Augusto, né, Ferraz, que tem dado toda a condição de trabalho para a gente. O seu vice-presidente também, o Júnior, e toda a equipe, o Robertinho. É, eu tenho o tempo todo falado que nós temos que resgatar essa torcida. Nós temos que trazer essa torcida para o estádio, porque ela que vai ser o diferencial para a gente poder reverter essa situação que o Nacional se encontra. Professor, eu queria voltar no assunto dos bastidores, porque a gente sabe que uma das fórmulas do sucesso, assim, para um clube, é esse alinhamento. Jogadores, técnico, comissão técnica e diretoria. Uhum. Já teve algum clube, entendeu, que o senhor teve um problema em um desses três fatores? Seja dentro da sua comissão, seja na direção. O senhor falou que, tipo assim, pra gente abrir as coisas aqui, né? Não, tava falando de bastidores. Então, lógico, com certeza. Já teve um clube, assim, que o senhor teve esse problema? O que aconteceu? Por que aconteceu? Não, o que acontece é o seguinte, eu sempre falo para os jogadores o seguinte, cara, que é, eu me orgulho muito de ser treinador por dois pontos muito importantes. Que é, primeiro, eu dei muita oportunidade a jogador sem grife. Porque eu não quero saber quanto que o cara ganha, quanto cada onde que veio. E, não, é desempenho. É desempenho. E segundo, que é o... É, eu acho assim, é uma questão de inteligência para qualquer pessoa. Ainda mais, vamos colocar tudo que nós conversamos aqui, Daniel. Eu falei um pouquinho da minha história aqui, né? Como que eu era desde cedo, né? Sim. Eu falei da minha característica, da minha personalidade, de tudo. Então, vamos lá. Como que você vê o Hélio Fajardo depois de tudo que ele passou na vida? Se eu vou perder o emprego com as minhas convicções ou com a convicção dos outros? É só você olhar para mim e ver. Eu vou sempre fazer tudo que eu acho que é o certo. Porque foi assim desde o início. Então, assim, e isso aí, às vezes, pode incomodar, porque existe, como você falou, né, dentro de um organograma, né? Né, a diretoria, a comissão técnica, e cada um ele é responsável por um setor do clube. Se tudo isso aí, né, anda direito, né, como está andando aqui, no Nacional, né, com o nosso presidente, o Augusto Ferraz, com toda a sua diretoria, a tendência é dar certo, cada um na sua área. Né? Então, assim, logicamente, falar que nós nunca tivemos, lógico que tivemos, porque no Brasil todo mundo é treinador. E muitas vezes a pessoa não conhece o que é o dia a dia, coisas pequenas. Eu falei 1% das coisas que acontecem dentro do dia a dia, né, de um clube. E aí, voltando, encerrando assim, a minha colocação, como eu sou dessa forma, muito transparente, falando o que eu penso para os atletas e tudo, é impossível eu não morrer com as minhas convicções. É uma coisa quase que impossível. Eu vou estar sempre com alinhado, as minhas, né? Sempre com as minhas convicções. Sabe por quê? Não é questão de soberba, né, não. É questão daquilo que eu estou vendo dentro do dia a dia do clube. Eu vejo o clube 24 horas, os jogadores treinando 24 horas. Eu estou 24 horas com os atletas. Como que amanhã depois uma pessoa pode ver? Não, porque se você fizer isso aqui é melhor. E não estava lá para ver. Eu estou o dia inteiro vendo vídeo do treino. Acabou hoje. Vai acabar hoje aqui, por exemplo. Outro bastidor. O treino foi filmado. O análise de desempenho, manda o vídeo para mim. Eu vou ver o vídeo todo o treino. Além de ter treinado, eu vou analisar todo o vídeo. Olha quanta informação eu tenho para poder definir uma equipe, definir um substituto. Como diz outro, eu posso até definir mal, entendeu? Mas eu vou definir mal com as minhas convicções. Professor, aconteceu isso com o senhor no Manaus? Nunca, assim, para te falar a verdade, no Manaus eu não tive nenhum problema. Eu fiquei aqui um ano e meio, só sucesso, né? Ganhamos tudo. Eu cheguei aqui no... O time não tinha classificado para o primeiro turno de 2019. Ganhamos o segundo turno, fomos campeão do segundo turno. Fomos campeão estadual, fomos vice-campeão brasileiro. Em 2020, fomos campeão do primeiro turno. Ganhamos do Curitiba. Rapaz, que relacionamento excelente com a diretoria. Não tivemos
um problema. Eu não sei o que aconteceu naquele dia lá, assim, deu algum tilt lá aquele dia lá do jogo contra o Vila. Até então, assim, eu fiquei muito surpreso de tudo que aconteceu, porque foi uma... até aquele dia, foi um tratamento de tanto respeito, de tanta amizade, assim. Eu tenho uma estima muito grande pela oportunidade que eles me deram, né? E a gente, poxa, quantas vezes nós saímos para conversar depois de um jogo, bater papo. Eu acho assim, tem hora que eu fico pensando naquilo que aconteceu, eu fico analisando assim, nós passamos por um momento muito difícil, né, de pandemia, eu perdi muitos amigos, assim, as pessoas que trabalhavam comigo também perderam muitos amigos. Eu acho que naquele momento, assim, eu acho que todo mundo estava passando por um momento assim, de alguma transição emocional, alguma coisa, porque até hoje eu não entendo assim, a forma traumática que foi a minha saída pelo o relacionamento excelente que eu tive durante esse ano, porque se eu não tivesse um relacionamento tão bom com a diretoria nesse ano e meio, dificilmente nós conseguiríamos tanto sucesso, né? Então, assim, nós ganhamos tudo. Então, foi um trabalho da diretoria, da comissão técnica, dos jogadores, eu acho assim, foi alguma coisa que saiu fora da curva. E não tem, professor, assim, uma tentativa de reunião, de vocês tentarem se reunir para poder se resolver? Você tipo, fala hoje? Não, naquela época, né? Naquela época. Teve uma reunião? Não, foi muito surpreso. Assim, foi uma coisa assim, que saiu do controle. Uma reunião que saiu do controle, entendeu? Ah, na reunião saiu do controle? A reunião saiu do controle. A reunião saiu do controle, assim, os ânimos acabaram ficando um pouco mais alterados, assim. Não houve nenhum tipo de agressão nem nada, só mesmo assim, a gente não se entendeu em alguma colocação que foi feita, mas assim, eu entendo perfeitamente, eu não tenho nada no meu coração, eu sou muito grato, né, às pessoas, todos ali não sei o que aconteceu, e num dia acabou um trabalho todo indo embora, né, a gente tinha um trabalho muito bom ali, era o primeiro jogo, eu nunca tinha perdido, né, em Manaus, eu nunca perdi em Manaus, né? Verdade é essa, né? E foi empate naquele jogo, né? Foi um empate, foi no 1-1 e tal. E acabou acontecendo isso, mas, repito, desejo muita sorte, sou muito grato. Não tem como desvincular a minha história, né, que eu fiz aqui. E hoje não, hoje assim, voltado exclusivamente para o Nacional, focado, como eu disse no início da entrevista, né, focado mesmo, a gente sabe que esse campeonato vai ser um campeonato dos mais difíceis. Eu estou vendo, a gente está vendo os bastidores, né, como que as equipes estão se movimentando, e nós também, a gente está fazendo um trabalho muito sério. Então, assim, eu acho que vai ser um campeonato bastante difícil para todas as equipes. Veja até, né, a gente analisando os outros adversários, eu acho que o Princesa é uma equipe que a gente tem que estar de olho nela, porque manteve os jogadores, manteve o treinador, foi até surpresa, né? Eles tinham a vantagem da final desse ano, acabou perdendo, o Lano é um grande treinador, então assim, acho que os times estão se reforçando, a gente tem essa defasagem, como eu te falei, a gente começou mais cedo porque não tinha uma base, e a gente ressalta mais uma vez o apoio que a gente está tendo da diretoria, do seu Augusto Ferrari, de toda a diretoria, do nosso gerente executivo, né, do Fernando, do Cláudio, do dia a dia, um dia a dia muito bom de trabalhar. O Nacional é muito grande, né? Nossa, o Nacional é grande demais. Com mais títulos estaduais. O Nacional é grande demais. A gente fala o tempo todo. Hoje mesmo eu falei com os atletas lá, conversando com eles, né? O clube é muito grande, o clube é muito conhecido. Mas consequentemente, a responsabilidade também acaba aumentando, né? Eu acho assim. Eu falei para eles, a responsabilidade é a mesma. Porque se ficaram 7 anos aqui e não conseguiram nenhum resultado, nós vamos um pezinho no chão, sandália da humildade, trabalhar, dar tudo ali, o que tem que ser dado, respeitar a torcida, porque nós trabalhamos principalmente para a torcida, né? E jogar como time grande. Eu falei para eles, a nossa responsabilidade, vocês estão entendendo o seguinte, hoje o Nacional, eu falei isso para eles, hoje, o clube é imenso. O clube é reconhecido no Brasil inteiro. Agora, o time deixou a desejar nos últimos anos. Então, a gente tem que separar bem uma coisa da outra. O que a gente está fazendo? Eu sou time. Eu estou montando o time. Então, eu tenho que montar um time que seja competitivo, que encare, né,
todos esses adversários de igual para igual e, na hora certa, joga como o Clube Nacional e faça a diferença. Sim. Professor. Amiga, antes de tu começar, tu claro. Mandar a tua pergunta aqui. Ó. Tem, de novo, pessoas aqui no YouTube acompanhando a gente. Você pode mandar a sua pergunta, pode mandar a sua mensagem para o professor Fajardo. Tem o Try, tem o Mikael Fernandes aqui, o João Luiz mandou aqui para o seu treinador, treinador super experiente. Seja bem-vindo, professor ao Nacional, mais querido do Amazonas. Tem o Pablo Azevedo aqui, a torcida do Nassa vai apoiar o seu trabalho. Obrigado. O Maurício Rocha Caresto aqui, o professor Fajardo, ainda vai chegar mais jogadores do Nacional fazendo uma pergunta aqui para o senhor. Está trabalhando, né? Acho que é com certeza. Alinhado com a diretoria. Assim, o que acontece? A gente está trabalhando desde o dia 9 de outubro. O Fernando foi contratado e existe um planejamento. Né? O planejamento era o que a gente combinou com o nosso presidente, está sendo feito, ele está dando toda a condição de trabalho da gente fazer o que a gente está fazendo. Que é. Hoje nós temos 70% mais ou menos do grupo pronto. Logicamente não existe grupo fechado. Então pode machucar, pode não ter uma adaptação, então com certeza virá mais jogadores. Eu já ia falar sobre isso mesmo, sobre contratação, e o senhor citou Princesa. Eu queria que o senhor citasse aí o top 3 dos adversários que podem chegar à altura do Nacional, digamos assim. Escalasse, quem o senhor acha que vai dar trabalho além do Princesa no campeonato? Um top 3. É, que a gente ainda tem o Manaus e o Amazonas que estão na Série C do Campeonato Sim. Brasileiro, né? É um barezão que promete. É, assim, eu vou tentar responder da forma que eu penso. Eu acho assim, Manaus e Amazonas estão na Série C. Né? Então, assim, logicamente, eles devem ter um investimento muito alto. Maior, né? Do que os outros. Né? E nós temos o quê? O Nacional, um planejamento estratégico, profissional, para que a gente possa, diante da defasagem que houve nesse segundo semestre, de não ter uma base, de montar essa base e manter uma base para a Série D, coisa que o Amazonas tem, o Manaus tem, o Princesa tem. O Manauara tem feito excelentes contratações. Entendeu? A gente conhece os jogadores que estão sendo contratados. Eles vão ter talvez a mesma dificuldade que nós estamos tendo aqui, que é adaptação e a base. Começar do zero, né? Vocês estão começando Exatamente. Do zero. Como nós estamos também. Então eu vejo esses três times aí, né? A questão do Manaus e a questão do Amazonas, já tem uma base, já jogou o segundo semestre, né? E o Princesa, inteligentemente manteve o treinador, que chegou na final, né? E nós e o Manauara estamos contratando e tentando montar essa base, quer dizer, a gente vai sair um pouco atrás, e os outros times a gente não pode também subestimar. Hoje mesmo eu conversei muito lá com os jogadores a respeito do Parintins, né? Que é um Iranduba, que fez um bom campeonato, né? O Fast, que é sempre... É clássico, Rio Negro, que é... Assim como era isso que eu já ia tocar nisso. Chegar nisso, no clássico Rio Nau. Que, professor, primeira rodada é só o Rio Nau. O maior clássico do estado do Amazonas é isso. Uh-huh. E já não acontece o Rio Nau há um tempinho. Uh-huh. Porque o Rio Negro acabou passando algumas temporadas na segunda divisão, né? E... o professor João Carlos Carvalho está lá, ele é um cara identificado com o Rio Negro, entendeu? Sempre fez bons trabalhos. Uhum. Como é que está esse mapeamento para esse clássico, entendeu? Que vai ser assim, para o torcedor do Nacional, que sempre achou muito especial jogar contra o Rio Negro e vencer o Rio Negro. Tem também esse peso da responsabilidade de começar bem, porque senão pode acabar perdendo para um rival, e perder para um rival nunca é bom. Tipo, eu acho assim, isso faz diferença? Eu acho assim, existe uma questão profissional, né? O campeonato se decide lá no dia 6 de abril. Então, assim, o que vai valer mesmo, se o trabalho valeu a pena ou não, é o que vai acontecer na hora que terminar o campeonato. Então, existe dentro do planejamento, né? A gente sabe que, eu acabei de citar agora, dos times que já têm uma base, dos times que mantiveram o treinador, dos times que trabalharam no segundo semestre, nós vamos ter dificuldade. E eu já falei duas ou três vezes aqui, nosso time vai, eu acho que a gente vai ter uma... que eles vão olhar para a gente assim e falar assim, poxa, jogar contra esse Nacional enjoado. Vai ser a partir da quinta rodada, entendeu? Que eu acho que a gente vai ter já,
um lastro de treino, lastro de jogos, lastro de conhecimento. Então, assim, respondendo a sua pergunta, isso é muito bom, porque o futebol, existe dois tipos de o jogo em si, Rio Negro, né? E Nacional, e o jogo que todo mundo quer ver, que é o clássico de 1913, né? Sim, é centenário. Centenário e tal. Centenário clássico. Mas que vale o mesmo 3 pontos do Parintins. Que vale o mesmo 3 pontos do Fast, que vale o mesmo 3 pontos do Manaus. Então, assim, para nós que somos profissionais, a gente acha... Isso fica mais para a torcida, então. Sim. Fica mais para a torcida. Não pode estar dentro de campo. Não, mas que é diferente. Pro atleta e pro treinador, um clássico, poxa. Sim, mexe com sangue, nossa, com brilho. Você tá doido. Tem uma história. Lógico, dela. Com certeza. Eu tenho falado dessa história, uma coisa que eu falei para os jogadores, no dia que eles chegaram, assim, pesquise quem é o Nacional. Pesquise o time que vocês estão vindo aqui, entendeu? A história, como que é feito. A torcida do Nacional está aqui nos comentários, a gente vê a diferença, entendeu? O quanto o clube ele é atuante, entendeu? Em sim. Todo, então, assim, jogar contra o maior rival, sim. E a gente está precisando disso no nosso Barezão, uh-huh. A volta do Rio Nacional. Eu vou falar que eu estou bastante animado, entendeu? Porque esse Nacional Rio Negro é um clássico que mexe com o torcedor amazonense. Uh-huh. E é um clássico conhecido no Brasil todo, não só no Amazonas. Sim. É bom frisar isso, né? Uh-huh. Que o Nacional e Rio Negro é um clássico, é um dos mais antigos do Norte também. Então, assim... É o brasileirão da Série A, os dois times. É, exatamente. Então, então essa parte em que o senhor fala para os jogadores entenderem uh-huh. onde eles estão... Ah, com certeza. Entendeu? E aí que vai o que eu lhe perguntei antes, tipo assim, essa questão de fazer diferença. Porque a gente estava falando aqui sobre... A gente sabe que os mesmos 3 pontos do Rional vão ser os mesmos 3 pontos uh-huh. do jogo do Parintins. Uh-huh. Mas as consequências de perder esses 3 pontos... É o que eu falo, deve, né? Deve ser difícil, né? Professor? Tipo, é um clássico. A gente tá falando de um clássico. É igual eu falo para você. Assim, você vê de duas formas. Da forma emocional e da forma profissional. Prática, né? Profissional. Eu vejo da forma profissional. Vamos dar a vida. Vamos pra vencer, dar a né? vida para vencer. Acabou o jogo? O resultado? Vamos ali pegar o jogo, analisar o jogo, onde acertamos, onde erramos, onde evoluir. Então, é o trabalho do profissional. Então, assim, a gente não pode... Eu, por exemplo, não posso misturar as coisas. Eu sei, porque dentro da preleção, existe uma coisa chamada ambiente do jogo. Você fala sobre o time adversário, você fala da sua plataforma, você fala como que você vai, né, escala o time, e fala sobre arbitragem, o tipo de árbitro que vai apitar o jogo, e tem uma coisa chamada ambiente do jogo. Exemplo. O ambiente do jogo, o dia que foi jogar contra o Princesa lá, o ambiente do jogo é um jogo fora de casa, que tem que tomar muito cuidado com as faltas, que a tendência da arbitragem, né, por estar jogando fora de casa, é dar mais faltas para o time da casa. Então, a gente fala sobre esse ambiente. Né? Torcedor no interior é um 12º jogador. Exatamente. E a gente vai falar também desse ambiente que é o clássico. Mostrar a importância, provavelmente vamos pegar vídeos para mostrar o que foi esses jogos há anos atrás, mostrar lá 30, 40 mil torcedores. Essa pré-eleição deve ser muito da hora. Eu gostaria de participar. Eu gostaria só lá de estar lá. Entendeu? Só para ver como é que é essa relação. Não, você quer só observar. Os vídeos já estão separados, né? E, logicamente, a gente trabalha aqui, mas os vídeos olha já aí, estão torcida separados, nossa, entendeu? Nossa, mostrando já está tudo certinho aqui, ó. A torcida do Nacional, principalmente, né? O quanto que ela era atuante nos clássicos. Então, assim, o jogador tem que entender a grandeza do clube que ele está vestindo a camisa, né? Nessa Copa do Mundo foi muito criticado na internet, torcedores, comentaristas, falando sobre a postura do pré-jogo da seleção. Por exemplo, eles chegam, né, no vestiário com o sonzinho deles, tudo mais. O senhor acha isso que influencia? O senhor acabou de falar, né, que tem que preparar o jogador para o jogo. O ambiente antes pintar da partida, o cabelo. Pintar o cabelo. Você acha que isso influencia mesmo no futebol? Para ter tantas críticas em relação à seleção, né? Que foi muito comentado sobre isso. Eu responderia para o professor, não. Não dá. Não responder, por favor. Olha, eu acho assim, um dos principais fatores que faltou na seleção... eu acho que foi uma liderança dentro de campo.
Eu acho que hoje em dia, vou falar da minha época. Porra, a gente brigava demais dentro do campo. Faltou aquela dura, professor. Rapaz, faltava sair no braço, a gente saía do braço. Acabava o jogo. Sério, pô. Era uma câmera só, pô. Então, eu tenho que... Era uma câmera, aqui, ó. Então, a câmera estava focalizando a bola. O ponto cego. Muitas vezes a gente errou lá atrás, o zagueiro, o goleiro errou, saiu errado, e o zagueiro reclamou comigo, eu xinguei ele, fui para dentro dele, o outro se parou. Você está entendendo? Aí o que acontecia? Acabava o jogo, cara. Braçado. Ficava ali, né? Do jogo era do jogo. Ficava lá no jogo. Ninguém levava para fora o que aconteceu ali dentro. Então, era... eu acho que esse é o aspecto de geração. Tipo, eu acho que a geração daquela época era mais moldada para isso. Eu acho. Eu não vejo. Eu, para te falar a verdade, poxa, cara, o que eu falei agora do goleiro, né? Do Alisson, né? Eu não vi o Alisson, porra. Por exemplo, eu era um goleiro, eu era muito bravo, entendeu? Eu era. Porque eu era a última barreira, pô. Eu tinha que me proteger. Eu tinha que, porra, mandar. Eu não me pedia, mandava o volante ficar. Eu mandava o zagueiro, o lateral não subir. Porque eu tinha que me proteger, pô. A última barreira. No final das contas, só ia aparecer a bola entrando e eu pulando. E ninguém ia analisar como que foi. Mas eu já pensava, pô, se eu tiver essa linha de quatro aqui já pronto, dois volantes aqui, a bola vai chegar com menos risco para mim. E brigava muito mesmo com os caras. Raçudo, como a gente fala hoje, né? Era raça de campo. Não, eu falo assim, igual pra, eu não vejo, por exemplo, eu citei o Dunga aqui numa... Não sei se foi aqui ou se foi antes. Eita, esse batia até na mãe. Então, não, o Dunga, quantas vezes? Eu vi o Dunga, por exemplo, a gente sabe, o Dunga pegou o Bebeto pelo colarinho lá, né, no intervalo, poxa. E ficava por ali. Então eu vejo hoje essa geração muito talentosa, entendeu? Mas com muito cuidado para falar uma coisa que lá no campo, poxa, cara. Não tem essa, né? Não tem. E como que o senhor avalia, então, a gente está falando de liderança, como o senhor avalia a liderança do Thiago Silva na seleção brasileira? Ah. Porque, olha só, isso é até uma das discussões que a gente tem aqui dentro da redação. Porque a nossa chefe, a Camila Leonel, que deve estar nos assistindo, está de férias, entendeu? Curtindo. Boa noite para a nossa chefinha. Estamos aqui, chefe. Estamos trabalhando aqui, ó. A Camila, ela sempre falou para a gente que ela acha que o Thiago Silva, ele não tinha esse poder de liderança. Não. Ainda teve aqueles casos do Choro em 2014. Enfim, como é que você avalia essa liderança? Eu vou te falar uma coisa. Eu não quero ser... Sendo objetivo. Não quero ser irresponsável de falar uma coisa que eu não tenho conhecimento. Uhum. Né? O dia a dia lá do clube. O que eu noto, assim, a liderança ali era do Neymar. É ele que dá dura. Você viu o vídeo? Não, mas não é uma liderança que eu acho assim... Normalmente, o que acontece? Num clube de futebol, não necessariamente, mas quase que 100% a liderança vem de trás para frente. São os líderes, são os goleiros, zagueiros, volantes. Dificilmente você pega uma liderança disso. Eu acho que ninguém tinha muita coragem de dar uma dura nele. A impressão que me passa é que ninguém ia dentro do Neymar. Fala assim, porra, cara, você está errado. Eu não vi isso assim. Eles tinham muito cuidado com ele, porque o que acontece? Ele é um cara que provoca diversas emoções, tanto positivas ou negativas. Então ele era muito blindado dentro da seleção. E faltava, eu acho, dentro dos jogos que eu vi, eu nunca vi ninguém, por exemplo, o Neymar, perder uma bola boba ou fazer uma jogada que não era... Um cara chegar, pô! O Thiago, por exemplo, né, que é o capitão, o cara tá com a braçadeira. Cara, né? Você tá entendendo? Eu não vi, nunca vi, de falar a verdade. Nunca vi. Então, assim, isso é necessário. Porque não é só liderança técnica que ganha jogo. Estou falando aqui de chegada, de sangue no olho, de... Uma chegada mais quente, né? Uma chegada mais forte, né? Então, assim, igual eu falei, eu não posso ser responsável de falar uma coisa que eu não conheço dentro dos bastidores. Mas vendo as seleções anteriores, por exemplo, um Lúcio, por exemplo, quando foi campeão em 2002. Poxa, não sei se você está lembrado do Lúcio. O Lúcio era um...
poxa, é um cara, ele ia dentro dos caras, pô. Se precisasse, xingava um até a décima geração. Um Dunga, geração. Por exemplo, um Dunga, era uma liderança lá dentro, que era... E nem vou falar das outras, não, que eu acompanhei de 70 também, tinha Brito, tinha Piazza, tinha Gerson. Os caras iam dentro dos caras, os caras iam dentro do Pelé. Pelé era um moleque lá na época, lá os caras, na época, Newton Santos, Gilmar. Eu tenho certeza que era uma geração, entendeu? Que, como eu acostumado a ouvir, né, professor? Ah, poxa. Sem textão. Em 98, professor, eu até lembrei, a final, quando a França estava ganhando de 2-0 do Brasil, o Rivaldo chuta a bola para fora. O Edmundo quase agarra o pescoço do Rivaldo naquele momento. Entendeu? É. Então, ali já existia essas situações aí. Eu vou te falar como... como aquilo ali, eu lembro. Ali, eu vou te falar. Poxa. Ali, eu não... Eu também, pô. Eu não aceitava que o Rivaldo fez ele devolver aquela bola pro... Por que, cara? Os caras estavam ganhando 2-0, né? Foi o Petit que machucou. Aí o Petit ou Zidane. Aí o Rivaldo jogou a bola para fora. Daí um minuto, o cara levantou. Então, assim, a gente tem que tomar... Esse negócio de fair play é um negócio, assim... Complicado, né? Complicado, tá? Imagine, Lani, essa negócio de fair play... Complicado. Não, o fair play, assim, tem muita gente que usa o fair play de uma forma errada, tá? E a gente tem que estar muito atento nisso também, porque... É muito bonita, a palavra é bonita, a gente tem que ter o fair play mesmo, tá? Mas tem que ver a intenção do adversário, se ele realmente está machucado, se ele está fazendo aquilo para ganhar tempo. Vamos lá. Vamos falar uma coisa aqui, já que a gente está conversando. Você viu algum goleiro ficar, igual no Campeonato Brasileiro, cair na hora que estava vencendo o jogo, 3 minutos para ser atendido na Copa do Mundo? E no Brasileiro? João Ricardo, o goleiro do... Os caras colocaram lá quantos minutos que os caras, cada defesa que o time dele estava ganhando, se eles fizessem a defesa, esse cara no chão ficava 1-2 minutos para ser atendido. Porque o goleiro é uma posição que pode ser atendido. Diego faz direto. Diego, do Flamengo. Faz direto. Aquilo é fair play? É. Mas eu falo assim, é certo aquilo ali, por exemplo, vamos lá, o Diego. Quantas vezes o Diego, a bola está em andamento, o Diego caía lá com a mão na coxa, para ganhar tempo, por exemplo. Inúmeras. É correto coisas. Isso? É correto o time adversário jogar uma bola, sendo que o cara é recorrente de fazer isso toda hora quando o time está ganhando? Não mesmo. Eu podia ser politicamente correto aqui e falar, não, é correto. Cara, não é correto. A gente está vendo, eu estou na bola há 45 anos. Você está vendo que ele está fazendo aquilo sempre quando o time dele está empatando, que o resultado é bom, ou está ganhando. Por que ele não faz aquilo quando o time dele está perdendo? Acaba ficando chato, né, o jogo. Porque muito toda chato. Hora fica muito acontecendo chato. Aquilo. Picotado, e ele... né? Aí que eu falo. A famosa cera, né, professor? Sim, poxa. Sim, eu vou te falar. Eu tenho um método de ver futebol lá em casa, quando eu estou em casa. Assim, eu boto em 2 canais que você bota, botar, trocar. Eu já estava tão acostumado dos goleiros fazer isso que na hora que o goleiro fazia, eu já mudava para outro jogo. Ficava irritado. Irritado com aquilo. O goleiro falou, pô, você liga a televisão para ver um jogo, né? O goleiro fica 2 minutos lá sendo atendido... Porque o time dele está na frente. Uma defesa, pô, eu fui goleiro, pô. Uma defesa simples, machucou o cotovelo, pô. Você treina batendo o cotovelo no chão 200 vezes na semana. Aquela que ele está pedindo atendimento foi a que doeu lá. Foi me ajuda aí, né? O senhor falando que gosta de jogador mais raçudo, professor. O senhor já... Aconteceu algum episódio que o senhor teve que ir para cima mesmo, chamar a atenção de uma forma mais violenta, digamos assim? Quando o senhor era goleiro? Teve alguma situação que você teve que ir lá no seu atleta, no seu companheiro, e chamar atenção de verdade, mesmo naquela forma bem grossa? Bom, eu e Ademir, pô, eu falei isso aí outro dia. Ademir jogou no Cruzeiro comigo. Aconteceu, foi muito engraçado. Eu falei essa semana, você estava falando sobre isso, até em função de eu ter falado, né, do Alisson, que eu acho que tinha que ser mais proativo, cobrar e tudo. Nós estávamos lá com o Yunus, que é o preparador de goleiro, mas... Aí você tem um caso de um jogo lá, né? Cruzeiro e Uberlândia. Tava 0-0 no intervalo. Aí cruzaram a bola lá e eu saí errado na bola. Aí o Ademir, mas ele me deu uma dura, assim, ele passou até do limite, de tanto que ele me xingou.
Rapaz, mas o que, que aconteceu? Eu não falei nada, mas na hora que desceu as escadarias ali do Mineirão, eu fui para dentro dele. Fui para dentro dele, precisou de uns três me segurar, entendeu? Que eu fiquei muito nervoso assim, dele ter me chamado a atenção, também com o erro que eu tive, né? E ele era o capitão. Aí acalmamos lá, voltamos para o segundo tempo, ganhamos 3-1 do Berlândia, né? Pô, acabou o jogo, o primeiro a me abraçar foi ele. Pô, eu precisava falar isso aqui com você, posso estar desligado. Não, você tem que falar comigo mesmo, pô. A hora que você estiver desligado, você me chama a atenção mesmo. Então, assim, isso tem que deixar, depois que acabou o jogo. Entendeu o que eu quis dizer? Uhum. Mas na hora ali, porra, você fica mais... Sangue quente. Sangue quente, normal de acontecer, né? Muitas vezes eu já vi, poxa. Não aconteceu, eu nunca, graças a Deus, nunca briguei com ninguém. Nunca tive nenhuma via de fato com ninguém no futebol. Mas eu já vi jogadores sair no tapa no intervalo, entendeu? E voltar o time e virar o jogo. Amigo, a gente já está chegando no finalzinho do episódio. Ainda tem mensagem aqui no YouTube para gente. Por exemplo, o Maurício Rocha Caristo, ele perguntou. Professor Fajardo, vai ter amistoso para colocar o time em ritmo? Vai, com certeza. Mais de um, como é que está essa? O que acontece? Não, foi ótimo. Boa pergunta. Não, o planejamento, o que, que acontece? A gente está dando nessas três semanas, a pré-temporada são 45 dias de treinamento. As primeiras três semanas estão dando uma base física, um trabalho de fortalecimento, de intensidade, de força. Então você não pode colocar um amistoso a partir desse, quando você está submetendo o atleta a essa carga de trabalho, senão você perde atleta por lesão muscular. Então, na volta, nós vamos dar mais ênfase à parte técnica e tática, porque já estaremos com a base física formada e provavelmente deveremos ter de 2 a 3 amistosos. O Marcelo Gaudi, ele mandou a seguinte mensagem. O Rio Negro é freguês do Leão. Cravo 5-0. Olha a resposta que ele está colocando aí. Eu vou responder assim. As palavras têm poder, né? Eu vou acreditar. Vai receber, né? Eu vou receber. Receba, né? Aqui tem o Carlitos falando, grande professor Fajardo. Aqui é o Carlinhos, passando para dizer que continua acompanhando o seu grande trabalho. Obrigado, que sou Carlinhos. Muito grato por toda a sua influência na minha formação como profissional. Caramba, que bacana. Obrigado, Carlinhos. É o que eu falo sempre, assim, a gente procura ser o mais autêntico possível, entendeu? O futebol é um ambiente muito hostil, mas eu sou o Wellington, filho da Dona Maria e do seu Wellington. Eu cresci com essa formação. Sou dessa forma, estou nesse futebol há 40 e tantos anos, sendo o que eu sou. E se eu influenciei alguma pessoa dessa forma, eu fico, poxa, bacana demais. Como é que é o... É, o Carlitos. O Carlinhos, pô. O Carlinhos. Carlinhos, muito obrigado, pô. Eu vou... Sai até mais leve, né? É, muito obrigado. É muito bom você, assim, são tantas influências negativas que existem no mundo de hoje. Ó, né? O Carlinhos tá falando que vocês trabalharam juntos no 13. Ó, o Carlinhos, poxa. Carlinhos, pô. Lembrei o Carlinhos. Pô, Carlinhos. Carlinhos é um cara fenomenal. Carlinhos, nós fomos... Ele foi preparador físico meu no 13. Um sujeito que eu tive, assim, aprender a respeitar muito. Aí ele é muito bacana. Tem certas coisas do futebol que vale a pena, assim, relembrar. Carlinhos, um abraço para você. Eu lembro que o dia que eu fui embora, ele virou para mim, professor, você falou assim para mim, né? Você é um dos caras mais sensacionais que eu já trabalhei aqui no 13 e tal. Você podia deixar o seu apito de lembrança para mim como uma forma de incentivo. Aí eu tirei assim o apito, é seu, toma aqui. Aí ele deve ter esse apito até hoje, o apito que eu apitava os treinos e tudo, né? E, Carlinhos, porra, muita sorte, pô, ganhei meu dia falar com você aí, tá? Que Deus proteja a sua caminhada. Agora a gente vai aqui pro finalzinho, né, Lani, que é o bate-volta? Verdade. Professor, olha, já tá aqui um tempinho em Manaus, então acho que já deu para ele conhecer a terra, o manauara, né? A culinária manauara. Tá ambientado, ele tá ambientado. Será? Professor, então vou perguntar duas perguntinhas, aí o senhor responde qual é o que o senhor se identifica mais, tá bom? É um bate-volta. Vamos lá. O que o senhor prefere mais, digamos assim? Tá ótimo, vamos lá. Vou fazer uma comparação. Certo. Pão de queijo ou pão com tucumã? Pão de queijo. Nacional ou Manaus? Polêmica. Nacional. Se responde Manaus, né, professor? Não, esse pessoal sai daqui agora. Não, mas você viu que eu nem pisquei, né? Eu respondi, pensou, né?
Assim, tá rápido, homem. Tá rápido, o que homem, acontece? Tá não, poxa, Nacional... Cara, eu vou te falar uma coisa. Que ambiente esse do Nacional, tá? Falando sério. Falar só do Nacional, né? Assim, como eu fui recebido pelas pessoas, pelos colaboradores, pela diretoria, a forma que eu estou sendo tratado lá no dia a dia, é uma coisa que me causa até emoção, sabe? Assim, a esperança que eles estão depositando no trabalho. E eu vou dar a resposta para eles, entendeu? Eu vou dar minha vida para o Nacional. O que tiver ao meu alcance, vocês podem ter certeza que eu vou fazer para que a gente possa colocar o Nacional novamente no lugar que ele merece. Vamos dar seguimento. Tambaqui ou frango com quiabo? Frango com quiabo. O senhor já comeu tambaqui? Já comi, pô, mas... Ah, tambaqui, professor. Frango com quiabo, né? Campeonato Amazonense ou Campeonato Mineiro? Olha, é ótima pergunta. O que acontece? A maioria dos times que eu trabalhei em Minas Gerais foram do interior, certo? O que poderia eu ter título em Minas Gerais? Os títulos que era possível ganhar lá, eu ganhei. Que é Taça Minas Gerais, que não tinha Atlético Cruzeiro, eu fui campeão pelo Tupi em cima do América. E fui campeão do Módulo 2. O que acontece? Diferente do Campeonato Mineiro, aqui eu sempre trabalhei nos grandes, no Manaus e agora no Nacional. Eu prefiro muito, eu tive propostas para trabalhar em Minas Gerais agora no interior, tá? Mas eu fiz a opção de brigar pelo título. Por isso eu vim para o Nacional, de estar num grande. Foi a minha opção, então, Campeonato Amazonense. Uma para o Amazonas, hein? Uma para Manaus, então, ele respondeu. Estou sendo sincero, né? A última, ser técnico ou ser goleiro? Olha, ótima pergunta. Então eu vou responder no curso da CBS, me fizeram essa pergunta. Por que que você virou treinador? Eu fiquei pensando, meu pai do céu, eu fui goleiro, uma das piores posições do futebol. Só aparecia na derrota. Meus pais sofreram, porque quando perdia, só aparecia o goleiro, quando ganhava os atacantes. E depois, eu virei treinador. Você imagina bem que é muito mais responsabilidade do que ser goleiro. Aí, pensando nisso, eu tive que responder por curso de psicologia, foi um curso da CBF, da fase online. Eu encontrei uma resposta. Eu sou competidor. Eu sou competidor desde o dia que eu nasci. E a forma que eu encontrei de continuar competindo foi sendo treinador. Então, eu já contei minha história aqui desde o início. Foi tudo muito difícil. Quem me descobriu foi eu mesmo. Eu que acreditei, eu que tive... Então, assim, a minha vida foi feita de desafios. Então, ser treinador foi a continuidade do desafio de continuar competindo. Foi isso, nosso bate-volta, Daniel. Só maravilha, né? Eu ainda tô meio assim, chateado com a questão do tambaqui, cara. Pra mim, o tambaqui não tem coisa melhor que o tambaqui, não. Então, só foi uma escolha pro Amazonas. Então, só pra justificar a minha escolha, né? Nosso gerente aqui, ele é gaúcho, né? Gaúcho tem os melhores churrascos, né? Sim. Você tem uma ideia como é que lá nós temos muito a questão do queijo, né? Do queijo, tá? Aí outro dia eu falei, eu trabalhei com o Fernando no 13, o dia que eu vou embora, não, vou pagar um churrasco para você aqui e tal, fiz uma amizade muito boa. Aí eu falei, falei para ele, o dia que a gente chegar lá em Manaus, eu vou te levar numa churrascaria também. Eu falei, beleza. Aí ele foi, me cobrou semana passada, aí Fajato, você não vai pagar o rodízio? Eu falei, vou pagar, rapaz, vou te levar numa churrascaria que tem um queijo que você tem. Como assim? Aí eu falei, mas como assim? Vou churrascaria que tem. Então a gente tá tão habituado. Então a gente tá tão habituado a falar de queijo, entendeu? Que justifica a escolha do queijo pelo tambaqui. Professor, muito obrigado por ter aceitado o convite. Foi maravilhoso o papo, foi entendeu? Em outras oportunidades, a casa sempre vai estar aberta. Obrigado. Aqui pra gente poder conversar mais. Obrigado. E para você que assistiu até aqui este momento, não esquece que este episódio também vai estar disponível no Spotify, no Amazon Music, no Deezer. Produção, a gente vai ter episódio na próxima semana ou vai ter um recesso de Natal? Vai ter recesso? A gente volta quando? Janeirão só. Não tem ainda uma data específica, né? Beleza, ó. Então fica aí ligado que a gente vai atualizar vocês quando o Arena Crítica voltar. Mas, por enquanto, isso é só. A gente espera vocês. A gente vai estar continuando atualizando a nossa página lá no Instagram, o Arena Crítica. Vai lá, porque a gente vai estar fazendo bastante conteúdo, né, Lani? É isso mesmo. E, de novo, professor, obrigado por ter participado. Até a próxima. Tchau, pessoal. Boa noite. Até a próxima.